polícia. William Abdala, de 29 anos, e Diogo Sabino, de 24, foram presos em flagrante enquanto tentavam fugir com a caminhonete roubada. A polícia apreendeu com a dupla este revólver calibre 32. A vítima, que preferiu não dar entrevista, disse que estava descendo do carro para entregar uns documentos numa imobiliária que fica na Avenida Guarapari, no bairro Santa Amélia, região da Pampulha, quando foi abordada por dois bandidos. Um deles sacou a arma e tomou as chaves do veículo. O motorista imediatamente chamou a polícia e cerca de um minuto depois, antes mesmo da informação chegar à rede de rádio da PM, os criminosos já haviam sido presos. Ambos têm passagem criminal, são atuantes de outra região, têm passagem por roubo, tentativa de homicídio, dentre outros.